sou o Diogo, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, a gente vai estar jogando uma corridinha que se chama High Low, que foi um top que chamou a corridinha de super. Tá o top, tá o Augusto, tá o Arthur e o Assassin. O canal da galera tá na descrição, passa lá e bora pro vídeo, galera. Sei lá, um Deusinho, vai ser mais uma corridinha da hora que você tava comendo. Por isso que você não vai ficar, porque comer não pode, você tem que treinar e ficar brincando. Só vamos. Uma viagem, né? Vamos lá, hein? Tem que comer sim, só. Ai, eu não peguei o boost. Não é pra você ganhar, não, hein? Eu tenho ainda. Eita! Ah, já me jogaram pro lado. Nossa, que da hora! Diogo, respira, segura. Nossa, que da hora! Não, tô calmo. Caidão! Nossa, mano. Caramba, que caidão, mano. Olha, chovendo carrinhos, olha. Diogo, Diogo, respira. Não, eu tô... Já suave. Tem até um título, A Corrida da Chuva de Carrinhos. Obrigado, Diogo, tamo junto. Vai, Diogo. Caraca, os carros tudo a 5 FPS, velho. Eita, Diogo. Poxa, eu bati carro no total, velho. Meu carro ososo tá verde agora. Ah, passei direto. Tá passei carro. Direto ali, velho. Desviei do total. Ai. E é verdade, tinha um freio uso aqui. Ah, não, até nossa, que da hora, dá pra ver de lado ali, ó. Até que a cor do meu carro não tá de tudo feio, não. Tá um verde meio... verde. Tá de tudo feio, não. Poxa, eu bati no slowdown também, mano. Ai, calma. E... tá só um pouquinho feio, né? É do comando Mar Vilas lá. Eu entrei lá, coloquei a cor. Tá ligado? Nossa, tá verde. Mano, tá todo mundo viajando nesse negócio. Nossa, o cara foi direto. E vai pegar, e vai explodir. E vai morrer. Vai morrer. E morreu. Quem tá parado ali? Quase eu caí em cima do T20, até desconcertei. Ah, meu T20 tá tudo feio não, tá bonito mesmo. Assassin, tá montado, eu acho, mano. Assassin. Sabe? Se ele fosse o top, ele ia jogar a corrida toda, mano. Ele é mó autista, tá ligado? Falando e ninguém respondendo com ele. Sim, oh, esse cara não gosta mais de mim, o que é que tá acontecendo? Aqui, tá ligado? Ele, ai, ai, como ninguém fala comigo. Ai, ai, o moços. Falem comigo, moços. Falando, é que me ferraram, eu estou em último, mas estou recuperando. Sabe por quê? Eu falei assim, mano, o assassino tá em último. Pô, valeu. O cara ele não tá falando nada que tá em último. Ou ele tá mutado, ou ele já desistiu da vida, tá ligado? Então eu acho que ele tá mutado. Ai. Mano, ah, quem foi? Ah, não estou mais em último. Assassin, você só consegue não ficar em último porque tem eu, mano. Na moral. Tô muito ruim, velho. Não tem só um. Olha aqui, isso. Então. Olha isso. Que isso, cara? Nossa, tem mó trap ali no tubo, hein? Vai devagar, trap? No final. No final, no final. Trap. Nossa, eu fui dar uma freadinha, quase caí aqui. Qual tubo? Azul, preto? O azul. Ah, que tem o nitro, né? Caixa. É, no final. Boa, valeu, Augusto. Como é que tá a corrida aí? Tá da hora? Tá da hora. Corridinha da hora. Tá da hora também. Ah. Boa, boa. Olha essa parte aqui, mano. Tô na parte que é tipo um super furacão com flechão. Sai. Sai quem tá aqui atrás de mim. Não sou eu que tô atrás de mim. Ah, eu vi teu nome, Assassin. Sai daqui, demônio. Eu não sou eu não. É o Matheus ou alguma coisa que tá ali? Não, mas tu tá ali. Tá junto. Aí diz que chegou. Ô, Diogo, essas corridas aqui é igual que você fala, mano. As corridas que eu fico louco. Eu caí. Não tem sentido na vida. Explodi. Meu Deus, velho. Por que, vida? Tava no top 3? Todo mundo errou aqui nessa rampa preta, não errou? No loop? O T20 é muito ruim pra fazer o loop. O T20 não tá chegando. Sim, sim. Acho que chega agora, vai, viado. Aí, chegou. Aí. Aí, eu tô vendo pessoas, tô vendo seres humanos ali, hein? Tô vendo carrinhos também. Tô vendo civilização. Tô vendo humanidade, é. Tem esperança, hein? Aquilo é uma árvore? Ah, já era. Não pode que acelerar. Bizarro, velho. Eu passei de ponta cabeça e não peguei o check. Gravar. No all ridezinho branco, você não pode tirar muito carro, não. Ah, mentira! Mentira! Ah, chegou! Nossa! No final do espiralzinho lá tinha o all ride. Eu não peguei esse checkpoint. No tubo amarelo, né, o Assassin? É que eu passei pelo teto, mas porra, checkpoint. Eu também, bizarro, velho. Nossa, que da hora esse all ride, velho. Que delícia. Nossa, eu tô muito lá atrás. Não, para de maldade no coração aí, ó. Tô muito lá atrás. É, mas é uma maldição no GTA, você sabia, né? Existe. Olha aqui o cara que me rodou aqui, ó. Passei. Já passei. Ah, mano, esse tubo que não acaba, meu Deus do céu. Esse amarelo, né? Já vai acabar a corrida? É? Já, já. Ah, mano, que azar, eu bati, velho. Ah, mentira.
Porra, o cara foi o Assassin, passou. Tá vendo? Não, eu bati na pista mesmo. Não, foi nem. O Assassin que fez o... A Macumba, é. Ó, um carro... Ah, não peguei o checkpoint no fim do tubo amarelo, velho. Eu vi tu caindo. Eu não sei, era um branco aqui, mano. Ô, Assassin, fez a maldição pra mim, obrigado, tá? Aí eu não sei quem era agora, porque na hora que caiu aqui ele falou... Eu caí com um pneu no chão e explodiu, cara. Ai, meu carro perdeu força. Ó, galera, o canal do Assassin agora é Xamã, não é mais Assassin, mano. Xamã? Se eu caí de novo... Aí peguei o checkpoint. Ah, não, o Assassin é um azul, né, Assassin? Sim, não, tô em nono. Viaja mata. É claro, tava mó lentão aqui, ó. Tem que encostar aqui, aqui eu corro. Então, eu explodi nesse pedaço aí, cara. Aqui nós corre, parceiro. Por quê? Tem trap aqui? Nossa. Só encostar no freio, ó. Eita, nós. Ah, sério, velho. Olha, ó, queda livre. Quarto? É uma queda livre, eu explodi nessa bagaça, que sabe, mano. Nossa, eu quiquei no chão, mano. Quer ver como eu vou ficar? Não. Caí safe. Tô safe aqui. Ai, vou tomar NC! Caraca, nem vi que tava contando, mano! Você é louco, mano! Eita! Eu fui de XF, não sei porquê, né, mate? Não vou conseguir nem fazer a corrida, jogo. Tu não vai conseguir fazer com o XF, não. Eu tô ligado, mano. Aquele último tubo que tem que subir a beça. Mano, mas foi muito rápido, velho. Tô mais com medo do Allride. Ai, mano, sai dessa câmera de dentro, seu bobão. Meu carro nem velocidade tem, mano. Ah, olha, mano, mas é um viado mesmo, velho. De novo pra cima de mim, é sorte que eu freio. Calma aí que eu acho que vai dar pra consertar aqui, mano. Vai lugar certinho, só se der, cara, vai ficar certinho. Tá rodante o carrinho aqui. Ah, eu não vou cair. Ah, mas eu fui, parceiro. Eu fui. Nossa, meu X é foso aqui, ó. Vamos lá. A minha frente levantou. Minha frente levantou, parecia um cavalo relixando lá. Ih, mano. Eita. Nossa, os caras girando na curva aí, ó. Aí dessa vez eu não contatei, não. Pô, tá bonita. Ô, os caras explodindo aqui, rapaz. Ô, tá bonita agora. Foi que tá à noite. E eu tô com um XF com neon, aquele. Luz negra, tá ligado? É mó bonito. Ah, é da hora demais, meu culpado. Esse pra mim é um dos neon mais bonitos. Meu XF, eu também acho. Meu XF. E ele combina com qualquer cor, tá ligado? Branco, preto. Ah, alguém vai bater em mim. Mano, diz que é o X mata, é o Inveja Mata que me acertou, mano. Nas duas voltas ele me bateu, mano. Eu acho que era ele. Não, mano. Deixa eu ver. Ele é do Insta Família Betas lá, o Mato. É, verdade. Não, ele faz as montagens da hora. Top. O objetivo é top 3, hein? Não sei se é ele. Meu objetivo é top 1 e ser o rei do Repeteco com esse carro aqui. O cara passou direto. Essa volta a gente não grava? Como... Ah! É muito azar, mano. Meu Deus do céu, cara. Deixar o carro me levar. Ô, que força de... Que motivação foi essa, Sassin? Meu Deus. Mano, você tá muito lagado, velho. Olha isso, você... Ah, eu vou bater de frente com o negócio. Então nada, te bati com força mesmo. Meu Deus. É pra onde? O cara me bateu e eu bati em tu também. Nossa, quase que eu subo no tubo, velho. Mano. Aham. É onde? Se fosse pra Nossa, subir. Na pista, velho. Nossa. Não lembra não, mano? Não, à noite eu meio que me perdi aqui no céu. Diz que tem passagem aqui. Ah, velho, sério, aí, mano? Peguei. Eu vou ter que descer. Puta eu que eu não, pariu, eu já peguei. Velho. É, né? Porra. Você tá ligado que tu... Não! Eu ferrei muito aqui agora. Ah, só, você podia estar avisando um pouquinho antes, né? Cadê a broderagem dele? Meu Deus do céu, pô, tô mano. Muito ferrado aqui, velho. Ai, vira, carro. Cadê o Augusto? Você não tá repetindo, não, Augusto? Fazer não, tinha saído, pô. Ah. Me ferrei muito aqui na queda, velho. Jogando GTA. É o da corrida. Bora, moço. Ah, meu carro é muito lindo. É o quê? O iPhone 7, o normal. Eita, deu uma travada, velho. Né? O 7 Plus tem duas. Travada louca. Ah, meu carro não sobe no tubo não, ô Assassin. Tem uma cama? Ai, eu falei que tem, mano. Ai, eu esqueci da trap, quase eu fui. Tem duas câmeras. A XF tá trolando. Opa, tá trolando, ó. Tá louco? Sabe não. Ah, peguei o checkpoint. Não, é. Ai! Inveja mata. Todo celular tem duas câmeras, não é? Tem não. Não, duas câmeras traseiras. Ah, bom. É pra aquelas paradas tipo 3D. É uma da outra. Duas câmeras iguais. Bizarro, né? Diz que chega lá, vai. Chegou. Duas câmeras frontais. Em redundância? É pra fazer fotos com profundidade, eu acho.
ter redundância? Por que você acha, Diogo? O quê? Sei lá, que se uma ficar ruim, tem a outra, tá ligado? Beleza, se eu quebrar uma, tem a outra lente, né? É, tá aí, peguei. As duas fotos, tira a foto junto, né, Diogo? Aí que fica melhor. Faz um backup, tá ligado? A outra deleta. Faz um backup, não, vou tirar a foto. Eu vi falando que parece que você pode dar um zoom ótimo graças às duas lentes aí. Uhum. E enquanto uma lente foca num objeto mais próximo, a outra cria um desfoque. A outra filme fala assim, tá certinho? Aí a Sasuke consegui subir, mano. Não, uma fala assim, ó, você foca ali que eu desfoco ali, beleza? É. Salve, inveja, mata. Eu falei inveja. Inveja. Salve, inveja. Inveja. Ai, eu tô em cima. Inveja, baby, inveja. Acertou. Segundo. Cacho. Olá. Oh, o XF tá indo aqui fácil, hein? Não queria falar não, hein? A Sasuke falou que não ia dar, que não vai dar o quê, bum? Tá dando meu tire. Peraí, tô com medo. Ah, boca comprar maldita. Comprar no site da Apple é um cocô, hein, mano. Demora. Boca maldita, Sasuke. O XR perdeu a velocidade, foi só Eu falei, mano, eu tô te falando, velho. Ah! Não, mas embalou aqui de volta. Porque o XF perdeu a velocidade, aí ele não fica de ponta cabeça. É, não, é no estubão lá, que dá alto pirulito lá. Então, cara, Tyrus é muito ruim, velho. Meu Deus. Tyrus é um guardião. É, o Tyrus ele fica acelerando. Mas aqui embalou. Oxe, eu freando em volta do cara, eu. Ah, essa grande chegada daí caiu muito grande, velho. Ah, Sasuke, parabéns. Você representou, mano. Não, eu cheguei. Nossa. O cara terminou na minha frente, tava esperando. Não, você tá em terceiro. Ele chegou em terceiro. Foi. O cara foi. Tá. Salve, Matheus. Ah, sim. Eu fui bater na traseira dele pra jogar ele pra linha de chegada, eu errei. Aí eu freiei.